também de Seiyubas, né, o Emanitis. Então, de Seiyubas, né, o Emirei. Olha aí. Eu acabei de comprar esse avião. Vamos lá. Emirates. Olha o tamanho desse aí, o bus A380. E foi. Vou pousar no avião. Olha
olha o tamanho do Ayobas, a 380. Olha o tamanho do Ayobas, a 380. Olha o tamanho do Ayobas, a 380. Pronto. Eu acabei. Vamos. Vamos. Vai aí o Buzz na Emirates. Vai aí o Buzz na Emirates. Agora eu vou jogando. Estou jogando porque ela me leva. Ai, Mission Failed. Mission Failed. Não. Explodido esse avião. Valeu, falou e até o próximo vídeo.